What a wonderful world. What a wonderful world. Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, que todos vocês estejam bem, em nome do Senhor Jesus. Gente, acabei de gravar para vocês e já vou editar nesse momento para soltar em tempo real, tá? Você que caiu aqui de paraquedas, já se inscreve, ativa o sininho das notificações para não perder nadinha, que o vídeo de hoje tá bem legal. Manutenção aqui na casinha amarela, fiz tudo com muito amor e carinho. E estou aqui compartilhando com vocês, tá bom? Beijo e vamos pro vídeo! What a wonderful world. Mas eu ainda vou lavar a louça, só que eu vou dar uma paradinha agora. Louça ainda pra lavar, mas eu vou dar uma paradinha agora que eu vou precisar de ir no mercado. Gente do céu, eu acabei de tomar, eu lavei o cabelo todo dia, ó. De tanto calor que eu tô sentindo. Tá muito... E tá chovendo, mas tá quente. Gente, eu cheguei. Daí eu peguei só algumas coisinhas, né? Pegamos. Isso aqui é pra fazer o almocinho de amanhã, papel higiênico. Eu vou tirar da sacola pra vocês verem. Bom, gente, aí aqui tem um saquinho de bisnaguinha, pão de forma, papel higiênico, esses ovos aqui, banana, limão, aqui tomate, ó, um molho pra me fazer agora no macarrão, isso aqui, laranja e couve pra me bater com limão e tomar. Aí aqui tem um brigadeirinho. E isso aqui deu, até que eu não achei tão caro em vista das outras vezes, R$108,44. Gente, a pia já tá limpinha, já lavei toda a louça. Agora eu vou fazer o molho do macarrão e vou cortar uma linguiça calabresa. Eu usei o novo ralo, ó. Ficou ótimo. Deixa eu tentar colocar mais pertinho pra vocês verem. Olha, tá vendo? Ficou melhor do que o outro.
Graças a Deus. Vou arrumar agora o tripé aqui. Ó, tem até sementinhas, ó. Tá vendo? Dá pra ver. Bom, ó, deixei já aqui ok, gente, ó. Ó o ralinho mais perto pra vocês verem. Ficou bem legal. Aí, a janta já tá pronta, ó. O macarrãozinho aqui. E... ui, uma calabresa. Gente, isso é fumaça. Ó aqui, ó. Pouco. Olha que linda. E a calabresinha. Então, hoje a janta vai ser isso aqui, meus amores. E a minha cozinha consegui deixar organizadinha. E já vou editar o vídeo pra vocês. Deixa eu arrumar aqui, meu. Lacinho que eu amo. E antes de acabar esse vídeo, eu quero mandar um beijo muito especial pra Ana Cláudia, Mônica, Décia, que é a minha mãe, Maria Troy, a Michelle, que sempre tá aqui comigo, a Anne, a todas as meninas que vêm me acompanhando, família Costa, Raquel Rodrigues e Ana Paula. Essas foram as meninas que deixaram o seu lindo comentário aqui embaixo, né? Eu fico muito feliz, eu fico muito grata por cada comentário que vocês deixam aqui. Um beijo, um beijo, um beijo. Que Deus abençoe a vida de vocês, a família de vocês. E que esse ano seja um ano de vitória, de realização, paz e saúde, tá, meninas? Beijo mais uma vez e até o próximo vídeo. Tchau!